Olá, introdeiros. Vou fazer um vídeo aqui para mostrar para um colega que pediu aí. Ele quer ouvir o ronco aqui da descarga da poderosa aqui, né? Então eu vou funcionar ela aqui, que é para ele ouvir, né? Ouvir o ronco dela aqui. Funcionar a moto aqui. Toma aí certinho aí. Ronca é legal. É mais, como é que diz, mais alto um pouco do que a original. Também não é muito, né? Também ficou jóia. Valeu.